Segundo mistério, visita a Nossa Senhora a Sobrinha Isabel. Pai Nosso, começam vocês. Pai Nosso. O Pai Nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, e Mãe de nós, por Deus, perdoe-nos a nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, e Mãe de nós, por Deus, agora é na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Como é que ele saiu assim? Mãe branca e pai preto. E pai branco? E tu és o teu. Até que eu tenho que fazer uma casa de mãe e preto para não botar a mãe. Estão tudo baixos. Estão tudo baixos.